Estamos aqui numa confraternização da chegada do João Paulo, do Seminário do Sucesso, ocorrido na Academia da Saint-Honoré, em Ibiúna. João Paulo, diga um pouquinho para nós, qual foi a mensagem maior que você pegou nesse seminário? É, a gente ficou num seminário da liderança lá à parte, né? Que era Fraternos em Ação. E foi bom, foi maravilhoso, a gente aprende várias coisas, o modo de a gente trabalhar na associação, como interagir com o adepto, formar uma nova liderança, novos líderes, que tá escasso, né? Tá bem escasso, né? Na própria instituição Saint-Honoré tá pouco, né? Os adeptos que realmente querem ser líderes, querem ser dirigentes, trabalhar para o movimento de iluminação da humanidade. E como lado espiritual? Lado espiritual foi ótimo, várias práticas, purificação da mente, teve a leitura da sutra no Monumento dos Anjinhos, também algo novo no seminário da fraternidade. Mas eu acho que foi melhor assim, foi entre amigos, que teve uma grande parte da nossa regional, 7 pessoas, coisa que nos seminários anteriores, de 4 anos para cá, era 2, 3, 1, já chegou a ser um só. E eu, como dirigente, eu acho que trouxe uma bagagem muito grande, porque desde que eu assumi, eu venho em todos. Só não consigo ir no seminário da Sucesso Sem Limites, que é 5 dias, mas quem sabe aí a gente no está próximo aí. Parabéns. Mas foi ótimo, é um seminário, cada seminário que a gente vai é algo novo que se aprende e é bom demais. E 2019 você está lá? 2019, com certeza. Faz um convite para todos. Então, a gente fala assim, acha que não é isso que acontece realmente, mas é um seminário, quando você vai em busca, de tudo, de resposta que você tem, eu faço é impossível você voltar sem aquilo que você foi à procura. Nem que seja algo espiritual, material, uma resposta. Uma resposta vem. A resposta vem. Às vezes não é da forma que você quer. E às vezes a gente acha que o certo é aquilo e o certo nem sempre é o que a gente espera. Às vezes é mais doloroso, mas é a forma que Deus tem para mostrar o caminho na vida de cada um. Na vida, tá ok? Então, parabéns pela participação e fica já o convite a todos, 2019, o Seminário do Sucesso na Academia de Ibiúna. Parabéns. Obrigado. Muita luz. Muito obrigada. Muita luz. E vamos ao Caldinha agora, né? Muito obrigada. Calma, gente. Aqui é uma recepção da chegada do João Paulo, do Seminário do Sucesso. Muito obrigado a todos. Muito obrigado.